10, 9, 8, 7, 7, 6, 6, 5, 5, 4, 3, 3, 2, 2, 1, 1. ULTRAFM. Welcome. Europa. Ultra FM, Portugal. Come on! Pinduca Sheffer. Mixer. Studio. The feminine grace of God. A paz, Senhor Jesus Cristo, sejas muito bem-vindo ao programa Pinduca Sheffer, para te dançar louvando ao poderoso Deus aqui na Ultra FM de Portugal. Música cristã, eletrônica, sem publicidade, sem propaganda, sem intervalos comerciais. Sem nada praticamente, só música direto. 6 anos, esse programa completou 6 anos no ano passado, aí no final do ano passado. E agora a sua programação é assim: terça-feira às 9 da noite, ao temático, apenas um subgênero, um ritmo, uma vertente da música eletrônica a cada edição. Sexta à meia-noite, ao Vicky Trola, músicas do passado, mas não tão antigas assim. Sábado à meia-noite, ao New, praticamente só lançamentos, são músicas tracks 2016 e 2017. E domingo às 8 da noite, ao Guest DJ, Hora de Lisboa, onde nós transmitimos para o mundo através do www.ultrafm.pt e pelo 88.2 para a capital portuguesa e arredores. E como eu disse, hoje há mais Guest DJ, sets mix exclusivos gravados por DJs e produtores convidados de vários países. E são sets gravados exclusivamente para esse programa por DJs e produtores convidados. Como sempre, aos domingos são quase 2 horas de duração, então vamos lá, próximo das 10 horas. Mais de 100 DJs e produtores de mais de 20 países dos 5 continentes já aceitaram o convite e mais de 90 já apresentaram aqui os seus sets. Glória a Deus, não é? Somente pelo poder dele, pela sua misericórdia, conseguimos alcançar esses números e tão longe, não é? Tantos países em todos os continentes. Na primeira parte dessa edição teremos o DJ Honório Santos do Brasil e na segunda parte, início mais ou menos às 9 da noite, teremos o DJ Nelson Mix do Chile. Entre os DJs que já tocaram aqui, já apresentaram seus sets, que ainda vão apresentar, são DJs de países como Filipinas, Uruguai, Equador, Dinamarca, Holanda, Índia, Venezuela, Escócia, Rússia, Guatemala, Estados Unidos, África do Sul, Inglaterra, Argentina, República Dominicana, Espanha e México. Para saber mais e até fazer amizade com esses DJs e produtores, faça parte do nosso grupo no Facebook, programa Pinduca Sheffer. Através de lá também pode chegar ao grupo no WhatsApp. Como sempre, peço que tu preste atenção nas letras, pois as canções que aqui tocam possuem mensagens divinamente inspiradas, as quais pode edificar a tua vida. São letras que contam o que Deus já fez e ainda quer fazer por ti, por mim e por todos nós. E deixo um versículo da Bíblia para ti. Isaías 58, 5 a 11. O que é que eu quero que vocês façam nos dias de jejum? Será que desejo que passem fome, se curvem como um bambu, que vistam roupa feita de pano grosseiro e se deitem em cima de cinzas? É isso que vocês chamam de jejum? Acham que um dia de jejum assim me agrada? Não, não é esse o jejum que eu quero. Eu quero que soltem aqueles que foram presos injustamente, que tirem de cima deles o peso que os faz sofrer, que ponham em liberdade os que estão sendo oprimidos, que acabem com todo tipo de escravidão. O jejum que me agrada é que vocês repartam a sua comida com os famintos, que recebam em casa os pobres que estão desabrigados, que deem roupa aos que não têm e que nunca deixem de socorrer os seus parentes. Então a luz da minha salvação brilhará como o sol e logo vocês todos ficarão curados.
O seu Salvador os guiará e a presença do Senhor os protegerá por todos os lados. Quando vocês gritarem pedindo socorro, eu os atenderei. Pedirão a minha ajuda e eu direi, estou aqui. Se acabarem com todo tipo de exploração, com todas as ameaças e xingamentos, se derem de comer aos famintos e socorrerem os necessitados, a luz da minha salvação brilhará, e a escuridão em que vocês vivem ficará igual à luz do meio-dia. Eu, o Senhor, sempre os guiarei, até mesmo no deserto eu lhes darei de comer, e farei com que fiquem sãos e fortes. Vocês serão como um jardim bem regado, como uma fonte de onde não para de correr água. E agora, programa Pinduca Schaeffer, 6 anos, DJ Honório Santos do Brasil e seu set inédito e exclusivo para este programa. Graças e paz, galera. Aqui quem tá falando é o DJ Honório Santos e eu quero agradecer a Deus primeiramente pela rica oportunidade de estar aqui apresentando o meu set aqui do programa do Irmão Pinduca, e eu agradeço a Deus por a vida dele também. Galera, eu vou estar deixando aqui uma passagem que é lá em Salmo 128, que ele fala assim: bem-aventurado aquele que teme ao Senhor e anda nos seus caminhos, pois comerás o trabalho das tuas mãos. Feliz será e te irá bem a tua mulher, será como a videira frutífera aos lados da tua casa, os teus filhos como plantas de oliveiras, a roda da tua mesa, eis que assim será abençoado o homem que teme ao Senhor. O Senhor te abençoará desde Sião, e tu verás os bens de Jerusalém em todos os dias da tua vida, e verás os seus filhos de teus filhos e a paz sobre Israel. Então é isso, galera. Essa linda mensagem, né, que Deus fala lá, que pra gente ser fiel a Ele, né, como nós temos que ser fiel a Deus, para que tudo que nós fizermos, tudo irá bem, porque Deus é fiel em nossas vidas. Então é isso aí, galera. Vamos de música, então. Ultra FM de Portugal. We'll be right back.
My skin, the way I feel inside, the
way the day begins. I'm ready now, I'm not waiting for the other side. I'm ready now, I'm ready now. Cause every day the world is made a chance to change, but I feel the same. And I wonder why would I wait till I die to come alive. I'm ready now, I'm not waiting for the afterlife. Ultra FM de Portugal. I wonder if you'll ever be near. Try to picture all.
trying to tell you, I just give my words to explain what you mean to me, to me, to me. Cause I just love the fact that you love me with all my scars, even when I keep on running. Healing my heart.
fire burning in my heart. Fire burning in my Ultra FM de Portugal.
motivación. ¿Qué recompensa tendré si sigo caminando en la tormenta, muriéndome en un desierto? No hay nada que me alienta. Soy un loco peleando contra el viento. Y yo sé que hay algo más por qué seguir. Ya no sé lo que es vivir. Me he perdido y ya no encuentro el camino. Ya no encuentro el rumbo ni el sentido. Soy un niño buscando refugio, muriendo en llanto. Se acaban las palabras. Soy un mudo gritando sin aliento. Y yo sé que hay algo más por qué seguir. Quiero un aliento para vivir. Quiero que seas tú lo que me motive a seguir. Quiero que seas tú la razón de mi vivir. Y volver a creer, creer solo en ti. Então é isso aí, galera, chegamos ao fim do nosso set. Deus abençoe a vida de cada um de vocês. Agradeço pela rica oportunidade de estar tocando esse set para vocês. Deus abençoe a vida de cada um, em nome de Jesus. Amém. Ultra FM de Portugal. That's right, so I'ma keep going till the day I die. Try and stop me now and it's over. I'ma shine brighter than a supernova. It's everywhere that I go. It's everything that I see. Yeah, I've been transformed by the K-I-N-G. I feel like I'm in my zone. Like nothing ever could face me. No way that I would get crazy. Yeah, I've been upgrading.
everything I've known is a distant memory. Obrigado pela participação, DJ Honório Santos. E atenção, para te saberes a tracklist, a lista das canções que rolaram aqui, visite o portal Pinduca Schaefer, pois nele estará o podcast grátis. Sim, como sempre, poderás baixá-lo grátis com a relação das músicas na descrição. E o portal tem Facebook, Tumblr, Instagram, Google+, Blogger e etc. E claro, a SoundCloud. Programa Pinduca Schaefer, 6 anos. Agradeço pela audiência e pela paciência. Se Deus assim permitir, eu retorno terça-feira às 9 da noite. Que ele sempre te abençoe. Boa noite. Tchau.